segundo, o terceiro, e o quarto e o quinto colocado dessa categoria agora. Agora acompanhe comigo, sensacional nesse domingo. É o 7º motocross da organização de Vasconcelos e equipe, juntamente com nosso amigo Walter. Acompanhe comigo, categoria CG. Valendo agora, galera. Vou falar pra você quem é o primeiro, quem é o segundo, quem é o terceiro. Aí nessa categoria, você já acompanha comigo aqui em seu vídeo. É a primeira categoria do domingo pra você curtir, se emocionar, show de moral de cartão, se piloto, acompanha comigo. Cãozinho passa agora, lidera a prova, acompanhe comigo. É Cãozinho, primeiro colocado agora. A galera vibra, a galera comemora. Vem Cãozinho primeiro, o segundo é Tedinho agora. Cãozinho assume de ponta a ponta. É o primeiro colocado, acompanhe comigo aqui em seu vídeo, acompanhe comigo. Já vem ele, é Cãozinho, primeiro colocado. Acompanhe comigo, galera. O segundo colocado. Xerecão no chão, xerecão no chão, xerecão no chão, xerecão no chão. Alô, Tcheluca. Acompanhe comigo, sensacional, categoria 200. A mais esperada, a mais bonita, acompanhe comigo, sensacional, categoria 200. A segunda categoria do domingo para o segundo de cima, acompanhe comigo, vem o primeiro colocado. O primeiro colocado é Juarez, de São João do Piauí, de número 10. Vem ele, primeiro colocado é Juarez. O segundo colocado é americano. O quinto colocado é Railson. Acompanhe comigo, já passa por aqui ele. Vem fazendo bonito, acelera, vai forte. Acompanhe comigo, categoria 200. A segunda categoria do domingo. É pra você curtir, se emocionar. É show de manobras radicais, galera. Já passa por aqui Maelson. Já vem ele, é Juarez versus americano. Olha só que disputa bonita, galera. Já acompanhe comigo, sensacional na categoria. Acompanhe comigo, sensacional, categoria regional amador. Lucas, coloca a vinheta agora não, viu? Coloca a vinheta depois. Coloca essa vinheta aí depois, por favor. Acompanhe comigo, sensacional, categoria regional amador aqui em seu vídeo. Acompanhe comigo. Acompanhe comigo agora, eu vou falar pra você quem é o primeiro, o segundo, o terceiro e o quarto colocado dessa categoria. Olha só que... Olha só que disputa agora é o primeiro colocado. O som é o pelado em toda essa região. Valendo! Valendo, acompanhe comigo, sensacional! Essa é mais uma categoria do domingo. É pra você curtir, se emocionar, categoria intermediária, acompanhe comigo. Vou falar pra você quem é o primeiro, quem é o segundo, quem é o terceiro, quem é o quarto, quem é o quinto colocado dessa prova. Acompanhe comigo, vem ele. O primeiro colocado é o Cãozinho da América de Neve, é o primeiro colocado, assume de ponta a ponta. Agora é Fábio Moraes, é Morandinho, é Dionísio Abreu. Acompanhe comigo, sensacional ele. Complete o Fábio. O segundo colocado vem ele, o piloto Luan. Acompanhe comigo, sensacional categoria. Atenção. Categoria Força Livre. A mais esperada, a mais bonita e a mais perigosa, galera. Acompanhe comigo, sensacional categoria Força Livre agora pra você curtir, se emocionar. É show de velocidade. Aqui em São Vitor, acompanhe.
a mais perigosa e a mais bonita. Super Colocada América. O segundo colocado é Jair. O terceiro colocado é Roribala. Roribala, terceiro colocado, primeiro colocado americano, segundo colocado é Jair. Alô, Lucas, acompanhe comigo, sensacional! Organização de Oswaldo e Sérgio Marques. Acompanhe comigo, sensacional!